alguém que pode tudo resolver. E esse alguém é forte e poderoso e anda muito preocupado com você. Não importa o teu estado, ele vê o coração. Ele é meigo e não faz acepção. Eu senti amor eterno quando vi a sua luz. Tudo isso fez o nome de Jesus. Aleluia, hoje canto bem alegre. Quando canto tenho vontade de chorar. E se chora é de alegria, pois eu sinto a sua luz. Estou seguro sim em nome de Jesus. Posso ver por todos os lugares extermínio, droga, prostituição. Crianças chorando pelas ruas, outras morrem sem ter paz, sem salvação. Mas eu creio na palavra, ela diz: Jesus já vem. Esse é o fim dos tempos, o Belém. Jesus hoje te espera, quer te dar a sua luz. Vem agora sim, em nome de Jesus. Aleluia, cante bem alegre. Toda tua dor já ficou lá na cruz.